Verum aşkım. Até lá abaixo ainda. Até lá abaixo. Já passamos só para cá. Tá, talvez. É, parece diferente, sabes? Talvez. Um gajo. Sim. Um gajo quando faz sentido inverso é diferente. Empatou, vira à direita aí. Direita, é isso, bora. Fez força. Yeah. O que é que sai daqui? É, deve ser do género da outra, não é? Só que nunca fizemos esta. Isto aqui nunca fizemos. Ai, graças. É. Isto é mais gincanazinho, né? Mais gincana. Ah, são malucos que fazem isto, não é? É daqui, para. Enfiou-se um ramo no desviador. Estes raminhos pequeninos, acho que é. É fixe também este.
agora. Sim, direto, direto, direto. Aqui, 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 mano. É aquele ali ao lado que nós vemos. Não, vai ser bem frente. Sem luz? Já, é. Da Copa da Moura já apontou a luz. Ah, é? Por quê? Porque... Pelo que eu pedi aqui no geral, as pessoas estão a usar muito aquecedor. Ah, pois, pois. Estava a frio, pá. Aquecedores, ar-condicionado, caralho. Thank you.
Se fosse se calhar por causa disso que o gajo não veio. Ficou a tratar de aumento de potência. Epá, não sei. Se calhar não, se calhar fizemos. Não vê nada, cara. Aqui à direita. Tudo? Já vimos para aqui a ué. Mas agora só que é parte da paz, parte da paz. Aqui é mais seguro. É, sim. Subir, adeus lá. Tudo? Olha aqui, cuidado aqui, é?
aqui tá mais levantadinha, né? Não há carro, não há nada. Marcado, já viste? Olha aí. Alguma prova, uma coisa assim. Não estou vendo nada. Bem, o sol deu, não vi nada com o sol, meu. Hã? Porra!